flash. Viver lacrimejar com paciência. Se pode lá na outra sala mexer para o ano só da falta de rir o massa tem para não halaga massa o halaga mente para ele porque o ano agora o ano o ano cola em o outro o ano cola o acaba pelo menos se na verdade sur cura mancha que nem panha camaca bom a o na sonde lelo nem cala o ha o que o nem panha o no acho nem te pelo ha o ano kita le yo tokolo pesa o kena yo pachero pesa pa he o khala wera ka himpeyo ile kina khale le permanente chonde hu ile ile no era wanjeri hana tane rio picha okay divi eno jivela ne muhina masebola mphanye makha okay ki phanye makha hepo meshi nchuri va jana jana to wari go kuma mwechu meshi nava wonuri natu wari va khole vale pindrinyo kihuvi apare sebolele maha wo untakacha mishika nkura na kuwa nondi acha mishi tepo nana anu na kihotha chere fizemos zoom deste track para nos mostrar la área a área de produção está a mostrar todos os trilhos para trazer aqui está aqui entendeu quem foi medir esta área foi exatamente o Se tem mais, viver a lacrimejar com você.